Galera, eu encontrei na internet uma CFG da Deep Web. Esse foi o nome que eu apelidei. É uma CFG bizarra que muda a cada segundo, a cada... Mano, não tem como explicar, só vocês vendo. Mano, olha o efeito sonoro, muda. Pode isso? Matei mais um. Mano, fudeu, galera. Acho que eu vou tomar banho aqui. Olha aqui, galera. Ó, o brilho mudando, mano, do monitor. Ó. Que isso? Fica escuro depois claro. E hoje eu vou jogar o CSGO utilizando essa CFG. Galera, isso aqui tá nojento de esquisito. Não tem nem como falar. Esse arquivo aqui tá proibido, papai. Com certeza eu vou precisar, mano, formatar o meu CS depois disso. Tá vendo essa skin de faca estileto? Ela pode ser sua, porque eu tô sorteando 30 skins dela pra 30 pessoas diferentes. Voltamos pro K-Drop e com força total. O K-Drop é o site de abertura de caixas parceiro do canal. 100% confiável, com algoritmo comprovadamente justo. Pra participar é só entrar pelo link na descrição, utilizar o cupom Felipeira, depositar como quiser e depois preencher o formulário que também tá aí na descrição. E boa sorte. Galera, bora lá. Já tô aqui dentro do CSGO e eu já vou dar exec, beleza? Eu acredito que tenha, mano, efeitos antes mesmo do jogo iniciar. Sorte que eu tenho a minha CFG salva, mas não sei. Vamos lá. Exec Deep Web. Mano. Céu. Que é isso, pai? O boneco tá todo desfigurado. Olha o som. Vocês estão ouvindo isso aqui? Eu aumentei agora. Tá tipo um cara gemendo no ouvido. Isso aqui é do CS, tá, galera? Não é edição, não. E um coração batendo, pai. Mano, eu não faço ideia como o cara consegue fazer isso. Mas vou buscar aqui um competitivo. Tá dando um pouco de medo, mano. Olha isso aqui. Eu tô fazendo a conta principal, né, mano? Eu sou maluco. Galera! Que isso? Essa mira é assim mesmo? Esse chão aqui tá com outra textura, pai, eu acho. Galera, tá com medo. Eu não apertei nada. Mas eu tô com medo desse chão e dessa parede aqui. Meu Deus. Que isso, pai? Que isso, galera? Olha os sons. Mano, que isso? Galera, tô com medo de tomar ban, não tô zoando. Que p*** é essa, mano? Mano, olha a HUD, o bagulho muda tudo, família. Olha isso aqui. Matei um. Mano, olha o efeito sonoro, muda. Pode isso? Matei mais um. Mano, galera, acho que eu vou tomar ban aqui. Galera, eu tô com muito medo. Central, tô na minha conta principal. Isso aqui tá mudando tudo através de uma CFG, mano. Será que o jogo vai detectar como arquivo externo, alguma coisa? Mano, tá mudando o efeito sonoro das balas. Que é isso, mano? Olha isso, quando ele saca a arma, mano. Mano, que p*** é essa? Olha o barulho do scope. E fica a tela preta, velho. Que CFG da troll é essa, mano? Que CFG da troll é essa, galera? Mano, eu tô ficando louco. Meio... Que isso? Mano, que é isso? O brilho muda também. Não sei se estão percebendo, galera, mas o brilho muda. Vou mostrar aqui com o celular, pai. Essa p... Meu Deus. Ó, se liga. Tô aqui de boa. Olha aqui, galera. Ó o brilho mudando, mano, do monitor. Ó. Que isso? Fica escuro depois claro, mano. Que isso, velho? Dá o like nessa p, galera. Olha isso aqui. Que conteúdo único é esse, pai? Quando saca a faca, faz barulho da hora até quebrando ossos. Olha isso aqui. Mano, não é edição. Desconectado. Ok, eu vou seguir você. Olha essa voz. Que isso, mano? Aperta o F. O buraco tá andando sozinho agora. Ó. Meu Deus. Essa porta aqui não tá certa, mano. Tô com medo, velho. Isso aqui tá mexendo nas texturas do jogo, eu acho. Beleza, essa mira aqui tá razoável. Mas se eu ando um pouquinho, o bagulho já mexe tudo, pai. Galera, nunca vi nada assim. Amassei. Amassei outro. Beleza, matei dois ainda, eu jogo muito, mano. Dá pra ver aqui o feed aí no meio. Eu não sei se eu vou jogar esse computer, não. Tô com medo disso aqui. Sei lá, né, mano? Detectar como alguma coisa e eu... Não sei, mano. Eu nunca vi nada assim, galera. Ó o espaço, galera. Mano, eu aperto de pular. Olha o som que faz, pai. Ó. E ó, olha essa mão balançando. Que isso, velho? Isso aqui é normal? Peguei um aqui. Ó, sem zoar. Olha esse chão aqui, galera, da Mirage. O chão da Mirage não é assim, mano. Isso aqui tá parecendo um mobile de alguma forma, mano. Ai! Vou matar aqui. Peguei a cabecinha. Ah, puta que eu não mandei mal, galera, com isso aqui. Véi, tá muito difícil jogar, galera, muito difícil. Ó, cara, que mira zoada, véi. Ó o cara do meu time no chat. Galera, comenta aí o que vocês estão achando disso aqui. Eu não sei se tá da hora de assistir, deve tá, né, mano? Tá diferente, mas tipo, não sei se tá dando agonia, tá ligado? Isso é muita massa. Ó, família, vamos ver se é o pezica. Opa. Escuro. Dá não, já. Ó, se apertar muita coisa, o que acontece? O banho roupa vai vir ainda. Ai, caralho, que é isso? É, ele... Mano, olha isso, galera. A tela fica maluca, pai. Se eu apertar muita coisa junta. Ó.
Meu Deus, mano. Ó, comenta bastante aí, galera, pra eu trollar alguém. Já tô com a ideia aqui, pai. E aí, Rian, cachorro, baixa essa CFG aqui, pai. Do Simple, pra testar. Galera, não tô aguentando mais. Eu vou nem acabar esse comp aqui. Agora, mano, acho que certeza, eu vou precisar formatar o meu CS aqui. Não sei, volto com novidades. Ó, CFG minha tá na descrição. Se quiser a CFG do Felipeira, tá aí na descrição. Eu vou precisar dela também pra voltar aqui do jeito que tava antes. Vou reinstalar o CS e executar minha CFG atualizada. Tá aí na descrição. Deixem sugestões de vídeos pra fazer com essa CFG da Troll. E é nóis, galera. Tamo junto. The vibes on something mystical. I don't say shit my spirit do. Ain't no telling you what he might do. Write the songs any real too. Trap jumping, it's a rage cage. Short circuit in the mainframe. Bet I'll be on in a minute though.